Galera, no vídeo de hoje eu estarei ensinando como fazer uma fogueira. Então, vamos lá começar o nosso tutorial. Primeiro você vai pegar uma tocha. E qualquer barco. Galera, e você bota uma tocha. E depois vai fazendo assim com um barco. Galera, é meio difícil, você tem que ir apertando a tocha. Pronto, galera, vai estar parecendo uma fogueira. Galera, tomara que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreve, deixa o like e comente. Falou!